comendo esse coco velho. Tem bastante coco ruído aqui, ó. Vou caçar um meio de me agasalhar aqui, galera, que elas estão vindo aqui, ó. Mesmo esses cocos sendo velho, mas como não tem outra comida agora, elas estão vindo aqui. Já é quase 3h30 já, ó. Por isso que eu tô falando baixo aqui, galera. Vou caçar um meio de me aquietar por aqui. E aí, pessoal, resultadozinho aí. Olha só onde que eu atirei nela. Aqui dentro, ó. Ali assim. Eu tava vendo só o lombo. Só o lombo dela traseiro. Não sei que jeito que ela tava. Tá longe, lá na frente, lá em cima, lá. Atirei no lombo. Pois ela veio. Onde que ela não veio ficar? Aqui. Embaixo do trepeiro. De lá, ela passou por cima ali, ó. Veio parar bem aqui. Era três. Tinha três, galera. Três cutias. Tinha essa daqui, ela tava comendo aqui, ó. Veio duas aqui, correndo atrás da outra aqui. Correram lá em cima, fizeram o giro pra lá. E essa daqui tava aqui, ó. Ela veio comer pra ali de novo. As outras tá pra ali assim, ó. Mas, ó. 5,50. Eu vou descer, né? Já consegui essa daí, né? Já tá de bom tamanho, galera. Olha aí, galera. Ainda deixa aí.